o potencial de cada cidade é também uma estratégia de inclusão e transformação social. Mais de 2.000 pessoas se reúnem em Brasília na Expo Brasil. A ideia é trocar experiências para promover o desenvolvimento local. Ao vivo, a repórter Priscila Machado fala com o secretário de Desenvolvimento Territorial do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. Esse encontro é oportunidade para troca de experiências sobre desenvolvimento territorial. Vão ser apresentadas iniciativas sobre empreendedorismo, agroecologia e economia solidária. Secretário, que ações recebem apoio do governo federal para o desenvolvimento territorial? Olha, a estratégia do desenvolvimento territorial é uma opção do governo federal para articular políticas públicas. E um outro momento é a ideia de articular política pública não só do governo federal, mas do governo do estado e dos municípios. Nós temos diversas iniciativas, por exemplo, o Brasil Sem Miséria é uma experiência concreta por conta da disponibilidade de recursos, de programas e de políticas, por exemplo, um fomento que as famílias recebem, que os empreendimentos recebem. Então, desde a área mais social até a parte econômica, no caso do MDA, a gente entra com crédito, a gente entra com assistência técnica e nós entramos ainda com recursos para infraestrutura. E que ações são desenvolvidas para poder identificar essas regiões que têm potencial para esse tipo de desenvolvimento? Olha, os territórios, nós temos hoje cerca de 250 territórios consolidados, com o colegiado que faz a gestão. Nós temos em cada território, nós temos um planejamento territorial. E nesse planejamento aparecem aí as demandas qualificadas, por exemplo, de educação, de saúde, de economia, de meio ambiente. Então, são esses planos do desenvolvimento territorial que apontam para os governos, não só federal, mas estadual e municipal, quais são os projetos que deverão ser apoiados no sentido de desenvolver, propiciar a inclusão produtiva e de juventude, de mulheres e assim por diante. E como o cidadão pode participar desse processo de criação de novas alternativas para desenvolvimento territorial? Então, no caso do desenvolvimento territorial, em cada território tem um colegiado. E ali, através das representações dos sindicatos, das empresas, das prefeituras, o cidadão participa das reuniões ou sendo representado por essas instituições. E tendo aí uma oportunidade de levar suas demandas concretas. Caso não aconteçam aí, naturalmente que é possível procurar as delegacias ou as superintendências que representam o governo federal em cada estado. Como é a participação do Ministério aqui nesse encontro? Olha, a primeira oportunidade do governo federal é estar dialogando com entidades tipo SEBRAE, Banco do Brasil, Fundação Banco do Brasil, para a gente poder dialogar melhor. Então, a oportunidade nossa é justamente de poder vir trazer experiências, trazer possibilidade de programa, mas também poder escutar e ver como a gente pode reforçar as parcerias com as entidades que estão aqui presentes. Muito obrigada pela entrevista. Lembrando que esse encontro é realizado aqui em Brasília até sexta-feira.